A moto foi recuperada em Galvão, Santa Catarina, após a polícia ser acionada para uma situação de ameaça. Ao encontrar o homem que estaria ameaçando a esposa, os militares encontraram a moto que havia sido furtada de uma empresa de Francisco Beltrão. Na casa do autor, os policiais também encontraram uma espingarda. A moto, a arma e o homem foram entregues na delegacia de polícia.